E chegamos ao Antônio Vieira Ramos, o Vieirão, aqui em Gravataí, para o duelo de logo mais Cruzeiro contra Juventude, que vai ser com os portões fechados, já que os bombeiros não permitiram a presença do público hoje à noite aqui em Gravataí. O jogo é sem torcida, mas a torcida do Juventude veio. Não sei se eles vão entrar, o que, que eles vão vieram fazer aqui, mas eles vieram de Caxias com uma van. É incrível, todos os jogos que eu venho do Cruzeiro caem um temporal aqui no estádio. E a gente tá aqui na beira do campo e aproveito para mostrar para vocês que o Juventude já tá em campo. Juventude todo de branco pra partida de logo mais contra o Cruzeiro. No momento que o Cruzeiro também desce para o gramado do Vieirão. E o trio de arbitragem. Tudo pronto, logo mais começa aqui no Vieirão. Eu ia dizer que o jogo começou, mas a torcida do Cruzeiro tá ali fora protestando e soltaram um foguetório agora que parecia tiro. Mas sim, começou a peleia aqui no Vieirão. E o jogo está sendo transmitido também pelo Premier da Sport TV e o Luiz Alânio Batista estão aqui narrando e comentando o jogo aqui no Vieirão. Sim, essa é a cabine aqui do estádio. Vamos pegar carona aqui na transmissão do Premier. Eu falei que era a torcida do Cruzeiro protestando aqui na rua, mas não, é os torcedores do Juventude, aqueles que passaram por nós antes. Eles estão ali soltando muitos foguetes e tentando invadir o Vieirão. Eu tô perdendo o jogo para acompanhar aqui o movimento da torcida de uma sacada que tem aqui no Vieirão. Aqui é a porta das arquibancadas e lá estão os torcedores do Juventude tentando invadir o Vieirão. E tem um portão só lá onde entram os carros e eles estão tentando invadir lá e só tem um segurança lá. Eu tô deixando o jogo um pouco de lado para mostrar os bastidores da torcida, que é uma coisa que ninguém vai ver, que só eu tô filmando aqui. Eles saíram lá de um portão que eles estavam tentando invadir, eles estão vindo para outro agora. Estão com alguns foguetes, eu tô com medo que eles mirem um pra mim. E são exatamente aqueles 15 torcedores que estavam na van. Tudo indica que os torcedores foram embora, porque a van tava estacionada para aquele lado de lá. E eles foram para lá agora e os barulhos pararam, os fogos pararam. Acho que os torcedores de Juventude já voltaram para Caxias. Ou não! Eles fizeram a volta no Vieirão e estão tentando entrar por outro portão. Que fica atrás de um dos gols, lá atrás. Como o jogo de hoje aqui no Vieirão é sem torcida, não nos deixaram ficar nas arquibancadas ali do Vieirão. Então a gente tá ficando aqui num espaço reservado junto com alguns integrantes do Cruzeiro. Porque eu digo nós, no plural, porque hoje o Leonardo Gomes, fotógrafo. E os fogos não param por parte da torcida do Juventude. Mas como eu tava falando, o Leonardo Gomes está aqui fazendo as fotos hoje aqui, que vai estar lá no esporte.rs. Quem disse que o jogo é sem torcida? A única parte legal de um jogo sem torcida é que tu consegue ouvir tudo que os jogadores falam dentro do campo. Eu saí lá das arquibancadas e vim aqui mais perto dos torcedores do Juventude, que eles deram um jeito de conseguir ver o jogo. Os caras vieram de Caxias mesmo, entre 15 mesmo, como eu havia contado antes. E quando eu falei que eu era do Sport, eles, bah, do Sport do caralho, tira uma foto aí, não sei o que, papapá. Deu, ah, tô filmando pro Catimbeiro também deles, bah, pode crer, eu assisto. Um deles conhecia já o canal. Muito a fuder esse retorno, tá louco. E o jogo tá rolando ali, 0-0. Mas, Thiago, por que que o estádio é todo verde e amarelo e o Cruzeiro é azul e branco?
O Antônio Vieira Ramos, aqui em Gravataí, o estádio do Cerâmica, que interrompeu suas atividades profissionais por um tempo indeterminado. E como o Cruzeiro está em processo de construção do novo estádio lá em Cachoeirinha, que é aqui do lado, eles trazem o mando de campo aqui para Gravataí. As duas únicas pessoas que figuram ali nas arquibancadas do Vieirão é o presidente da Federação Gaúcha de Futebol, Francisco Noveleto, e junto a ele um cara que deve ser o assessor dele ou alguma coisa do tipo. Eu não sei se vai dar pra ver daqui porque eu tô meio longe. Eles estão aqui de amarelo. Quem pode, pode, né? Calma e habilidade para fazer o drible sem fazer o zagueiro. Gol do Juventude. Maílson, 1-0 aqui no Vieirão. Fim de primeiro tempo aqui no Vieirão, jogo marcado pela torcida do Juventude lá na rua e com o gol do Maílson. Agora no último minuto do primeiro tempo, Maílson abriu o marcador para o Juventude em cima do Cruzeiro, 1-0 aqui no Vieirão. Recomeça a peleia aqui em Gravataí. Um detalhe importante, essa câmera aqui é que está fazendo a filmagem do impedimento na transmissão do Premier. Agora, Zica! Vamos, porra, puta! Vamos, Zica! Caion deixa tudo igual aqui no Vieirão. Juventude 1, Cruzeiro também 1. Gol do Juventude aqui no Vieirão, volta a ficar na frente do marcador, 2-1. Jonas Bruno anotou o gol do Pá. Termina a peleia aqui no Vieirão, debaixo de chuva aqui para filmar mais perto para vocês. Juventude ganhou do Cruzeiro por 2-1 e cada vez mais líder, invicto e 100% a equipe de Caxias. Enquanto o Cruzeiro está apenas com um ponto na tabela do gauchão, vamos se ligar, Cruzeiro. Não quero que tu na segunda divisão, quero ver muito jogo ainda aqui no Vieirão. Para fugir da chuva ontem no Vieirão, eu acabei não me despedindo de vocês. Então se tu curtiu o vídeo, deixa o joinha aqui no YouTube que ajuda demais o canal. E para receber todos os nossos outros vídeos aí no teu feed de inscrição, te inscreve aqui embaixo que também ajuda muito. Também não esquece de curtir a nossa fanpage lá no Facebook e seguir a gente no Twitter. Até o próximo jogo!